Chegamos até a primeira rua iluminada pelos postes de luz. Deviam ser 11h30 da noite. Parecia uma aventura andar sem minha vovó, tão tarde pelo povoado. Mas eu me sentia protegido ao lado de Amy. Enquanto caminhávamos, ele se detinha para olhar a lua entre as folhas dos eucaliptos. Às vezes me dizia que ficássemos a ouvir o coachar das rãs, o canto dos grilos noturnos, o longínquo ruído das ondas. Detinha-se a respirar o aroma dos pinheiros, do córtex das árvores, da terra, a observar uma casa que ele achava bonita, uma rua ou um cantinho em uma esquina. Veja que lindos esses candeeiros, parecem um quadro. Observe como cai a luz sobre essa trepadeira. E essas anteninhas recortadas contra as estrelas. A vida não tem outro propósito que o de se desfrutá-la de uma maneira sã, Pedrinho. Procure colocar sua atenção em tudo o que a vida lhe proporciona. A maravilha está em cada instante. Tente sentir, perceber, em lugar de pensar. O sentido profundo da vida está além do pensamento. Sabe, Pedrinho, a vida é um conto de fadas feito realidade. É um dom maravilhoso que Deus lhe brinda, porque Deus o ama. Suas palavras me faziam ver as coisas de um novo ponto de vista. Parecia-me incrível que esse mundo fosse o habitual, o de todos os dias ao qual eu jamais prestava atenção. Agora percebia que vivia no paraíso, sem nunca ter percebido antes. Caminhando, chegamos até a Praça do Balneário. Alguns jovens estavam na porta de uma discoteca. Outros conversavam no centro da praça. O lugar estava tranquilo, especialmente agora que a temporada estava no fim. Ninguém prestava atenção em nós, apesar da roupa de Amy. Talvez pensasse que era uma simples fantasia. Imaginei o que aconteceria se soubessem que espécie de menino estava passeando por aquela praça. Eles nos rodeariam? Viriam os jornalistas e a televisão? Não, obrigado, disse Amy, lendo meu pensamento. Não quero que me crucifiquem. Não compreendi o que ele quis dizer. Em primeiro lugar, não acreditariam. Mas se por fim o fizessem, me levariam preso por ter ingressado ilegalmente no país. Depois pensariam que eu sou um espião e me torturariam até obter informações. E aí os médicos iam querer ver o meu corpinho por dentro. Amy ria enquanto relatava possibilidades tão negras. Sentamos-nos num barco, num lugar um pouco afastado. Pensei que os extraterrestres deveriam ir se mostrando aos poucos, para que as pessoas fossem se acostumando a eles, para depois um dia apresentar-se abertamente. É mais ou menos o que estamos fazendo, mas mostrar-nos abertamente, já lhe dei 3 razões pelas quais é inútil fazer isso. Agora vou lhe dar mais uma, a principal. Está proibido pelas leis. Por quais leis? As leis universais. Em seu mundo existem leis, não é? Nos mundos civilizados também existem normas gerais que todos devem respeitar. Uma delas é não interferir no desenvolvimento evolutivo dos mundos incivilizados. Incivilizados? Chamamos incivilizados aos mundos que não respeitam os 3 requisitos básicos. Quais são? Os 3 requisitos básicos que um mundo deve respeitar para ser considerado civilizado são: primeiro, conhecer a lei fundamental do universo. Uma vez que se conhece e se pratica essa lei, é muito fácil cumprir os outros 2. Segundo, constituir uma unidade. Devem ter um só governo mundial. Terceiro, devem organizar-se de acordo com a lei fundamental do universo. Não entendo muito. Qual é essa lei do fundamento?
de que? Você vê? Você não a conhece, caçoava de mim. Você não é civilizado, mas eu sou uma criança. Acho que os adultos sim a conhecem, os cientistas, os presidentes. Ame riu com vontade. Adultos, cientistas, presidentes, esses menos que ninguém, salvo raras exceções. Qual é essa lei? Vou lhe dizer mais adiante. De verdade? Fiquei entusiasmado ao pensar que ia conhecer algo que quase ninguém sabia. Se você se comportar direitinho, brincou. Comecei a meditar. Essa proibição de interferir nos planetas incivilizados. Então você está violando essa lei. Expressei com surpresa. Bravo! Você não passou por alto esse detalhe. Claro que não. Primeiro você diz que é proibido interferir. Apesar disso, você está falando comigo. Isto não é interferência no desenvolvimento evolutivo da Terra. Mostrar-se abertamente, comunicar-se massivamente, sim, seria. Isso é parte de um plano de ajuda. Explique melhor, por favor. É um tema complicado. Não posso lhe explicar tudo, porque você não entenderia. Talvez o faça mais adiante. Por enquanto, só vou lhe dizer que o plano de ajuda é uma espécie de remédio que devemos ir dando em forma dosificada, suave, sutilmente, bem sutilmente. Qual é o remédio? Informação. Informação? Que informação? Bem, depois da bomba atômica, começaram os avistamentos de nossas naves. Fizemos isso para que vocês começassem a ter evidências de que não são os únicos seres inteligentes do universo. Isso é informação. Depois fomos aumentando a frequência desses avistamentos. Isso é mais informação. Depois vamos deixar que nos filmem. Ao mesmo tempo, estabelecemos pequenos contatos com algumas pessoas, como você, e também enviamos mensagens em frequências mentais. Essas mensagens estão no ar, como as ondas de rádio. Chegam a todas as pessoas. Algumas têm os receptores adequados para captá-las, outras não. Os que as recebem podem pensar que são suas próprias ideias. Outros que uma inspiração divina e ainda outros que são enviados por nós. Alguns expressam essas mensagens bastante distorcidas por suas próprias ideias ou crenças. Mas existem aqueles que as expressam quase puras. E depois, vão aparecer na frente de todo mundo? Se vocês não se autodestruírem e sempre que sejam respeitados os três requisitos básicos, não pode ser antes. Acho que é egoísmo que vocês não intervenham para evitar a destruição, disse, um pouco aborrecido. Ami sorriu e olhou para as estrelas. Nosso respeito pela liberdade alheia implica deixá-los alcançar o destino que merecem. A evolução é uma coisa muito delicada. Não se pode interferir, só podemos sugerir coisas muito sutilmente e através de pessoas especiais, como você. Como eu? Que tenho eu de especial? Talvez eu lhe diga mais adiante. Por enquanto, você só precisa saber que tem certa condição e não necessariamente qualidade. Devo ir-me rápido, Pedrinho. Você gostaria de me ver de novo? Claro que sim. Cheguei a estimá-lo neste curto tempo. Eu também a você. Mas se você quer que eu volte, vai ter que escrever um livro, relatando o que viveu ao meu lado. Para isso foi que eu vim. É parte do plano de ajuda. Quer que eu escreva um livro? Mas eu não sei escrever livros. Faça como se fosse um conto infantil, uma fantasia. Senão, vão pensar que você é um mentiroso ou louco. Além disso, escreva para as crianças. Peça ajuda a esse primo seu, que gosta de escrever. Você relata e ele escreve.
Amy parecia saber mais de mim do que eu mesmo. Este livro vai ser informação também. Mais do que fazemos, não nos é permitido. Você gostaria que não existisse a menor possibilidade de uma civilização de malvados venha invadir a Terra? Sim, está vendo? Mas se vocês não deixam de lado a sua maldade e nós os ajudamos a sobreviver, rapidamente estariam tentando dominar, explorar e conquistar outras civilizações do espaço. Mas o universo civilizado é um lugar de paz e de amor, de confraternização. Além disso, existem outras qualidades de energias muito poderosas. A energia atômica, ao lado delas, é como um fósforo ao lado do Sol. Não podemos correr o risco de que uma espécie violenta chegue a controlar essa energia e colocar em perigo a paz dos mundos evoluídos, e muito menos que chegue a produzir um descalabro cósmico. Estou realmente nervoso, Amy, pelo perigo de um descalabro cósmico. Não, porque penso que já é muito tarde. Tarde para salvar a humanidade, Pedrinho? Não, para me deitar. Amy se dobrava de tanto rir. Calma, Pedrinho. Vamos ver a sua vovó. Pegou a pequena televisão da fivela do cinto, apareceu minha vovó dormindo com a boca entreaberta. Desfruta realmente o sono, brincou. Estou cansado. Gostaria de dormir. Eu também. Bem, vamos. Caminhávamos para minha casa quando encontramos um veículo policial. Os agentes, vendo dois meninos sozinhos a essas horas da noite, pararam o automóvel, desceram e vieram até nós. Fiquei com medo. Que vocês estão fazendo a estas horas por aqui? Caminhando, desfrutando a vida, respondeu Amy muito tranquilo. E vocês? Trabalhando, caçando malandros. Trabalhando? Caçando malandros? E riu como sempre. Assustei-me ainda mais do que já estava, quando vi a liberdade que Amy estava tomando com a polícia. Apesar disso, eles também acharam engraçado a atitude de meu amigo. Riram com ele. Tentei rir também, mas por causa do meu nervosismo não consegui. De onde você tirou essa roupa? De meu planeta, respondeu com total ousadia. Ah, você é um marciano? Marciano, exatamente não, mas sou extraterrestre. Amy respondia com alegria e despreocupação. Em troca, eu estava cada vez mais nervoso. Onde está seu OVNI? Perguntou um deles, observando Amy, com um ar paternal. Pensava que era uma brincadeira de crianças. Apesar disso, ele só dizia toda a verdade. Ele está estacionado na praia, debaixo do mar. Não é verdade, Pedrinho? Eu não sabia o que fazer, tentei sorrir e só consegui fazer uma careta bastante idiota. Não me atrevi a dizer a verdade. E você não tem uma pistola de raios? Os guardas se divertiam com o diálogo. Amy também, mas eu estava cada vez mais confuso e preocupado. Não preciso. Nós não atacamos ninguém, somos bons. E se parecer um malvado com um revólver como esse? Ele mostrou a arma, fingindo ser ameaçador. Se vai me atacar, eu o paraliso com minha força mental. Deixa eu ver, paralise-nos. Ótimo, o efeito vai durar 10 minutos. Os três riam, muito divertidos mesmo. De repente, Amy ficou quieto, sério, e olhou fixo para eles. Com uma voz muito estranha e autoritária, lhes ordenou: fiquem imóveis durante 10 minutos. Não podem mover-se. Já! E eles ficaram paralisados, com um sorriso, na posição que estavam. Você vê, Pedrinho? Assim, você tem que dizer a verdade, como se fosse uma brincadeira ou uma fantasia, explicou-me, enquanto tocava o nariz ou puxava suavemente os bigodes dos guardas petrificados com um sorriso, que começava a me parecer trágico,
por causa das circunstâncias. Tudo aumentava meu medo. Vamos fugir daqui, bem longe. Eles podem acordar. Expressei tentando não falar muito alto. Não precisa se preocupar. Ainda tem tempo para que se completem os 10 minutos. E começou a mexer em seus bonés. Eu só queria estar bem longe dali. Vamos, vamos. Já está preocupado de novo, em vez de desfrutar o momento. Está bem, vamos, disse resignado. Aproximou-se aos sorridentes guardas e com a mesma voz anterior lhes ordenou. Quando acordarem, terão esquecido para sempre esses dois meninos. Quando chegamos à primeira esquina, dobramos para o lado da praia e nos afastamos do lugar. Senti-me mais tranquilo. Como você fez isso? Hipnose, qualquer um pode. Eu acho que não se pode hipnotizar qualquer pessoa. Eles podiam ter sido uma dessas. Todas as pessoas podem ser hipnotizadas, disse Amy. Além disso, todas estão hipnotizadas. O que você quer dizer? Eu não estou hipnotizado. Estou acordado. Amy riu muito da minha afirmação. Você se lembra quando vínhamos pelo caminho? Sim, lembro-me. Ali tudo lhe pareceu diferente. Tudo lhe pareceu lindo, não é verdade? Ah, sim. Parece que era como se eu estivesse hipnotizado. Talvez você tenha me hipnotizado. Estava acordado. Agora está adormecido, pensando que a vida não tem nenhuma maravilha, que tudo é perigoso. Você está hipnotizado. Não escuta o mar, não percebe os aromas da noite, não toma consciência de seu caminhar, nem de sua vista, não desfruta sua respiração. Você está hipnotizado com hipnose negativa. Está como essas pessoas que pensam que a guerra tem algum sentido glorioso, como os que supõem que quem não compartilha sua própria hipnose é seu inimigo. Todos estão hipnotizados, adormecidos. Cada vez que alguém começa a sentir que a vida ou um momento são lindos, então este alguém está começando a acordar. Uma pessoa desperta sabe que a vida é um paraíso maravilhoso e o desfruta instante a instante. Mas não vamos pedir tanto a um mundo incivilizado. Imagine que tem pessoas que se suicidam. Já pensou que loucura? Suicidam-se. Pensando assim, como você diz, tem razão. Como foi que esses guardas não se zangaram com as brincadeiras? Porque eu toquei o seu lado bom, infantil, mas eles são policiais. Olhou-me como se eu acabasse de dizer uma estupidez. Veja, Pedrinho, todas as pessoas têm um lado bom, um lado infantil. Quase ninguém é completamente mau. Se você quiser, vamos a uma prisão e procuramos o pior criminoso. Não, não, obrigado. Em geral, as pessoas não são mais bondosas do que malvadas, inclusive neste planeta. Todos pensam que estão fazendo um bem com o que fazem. Alguns se enganam, mas não é maldade, é erro. É certo que quando estão adormecidos, ficam sérios e até perigosos. Mas se você os toca pelo lado bom, eles vão lhe devolver o que há de bom neles. Se você os toca pelo lado negativo, eles vão lhe devolver o que há de negativo neles. Apesar disso, todo mundo gosta de brincar de vez em quando. Então por que neste mundo existe mais infelicidade do que felicidade? Não é que as pessoas sejam malvadas. São os sistemas que utilizam para se organizar que são velhos. As pessoas evoluíram, os sistemas ficaram atrasados. Sistemas ruins fazem as pessoas sofrer, vão fazendo as pessoas ficarem felizes e no final as levam a cometer erros. Mas um bom sistema de organização mundial é capaz de transformar os maus em bons. Não compreendi muito bem suas explicações. Olá, amiguinhos! Estão gostando das historinhas? Então deixe um like,
se inscreva no canal, aperte o sininho para mais vídeos. Gratidão, muita luz!